Houve um caso de amor entre um elfo e uma jovem bruxa que não queria ser má. Seu nome era Epifânia. Dessa união nasceu uma criança rara, com um coração rosa. Seu destino é manter vivo o amor. As bruxas, sentindo-se ameaçadas, juraram matar a criança. Eles decidiram escondê-la no mundo dos humanos para proteger a criança. Escolheram um lar especial para essa criança ficar. Oh, minha filha, a mamãe vai ter que te deixar longe do castelo. Ter você vivo é muito mais importante do que ter você perto de mim. Dorme, meu bem. Deus vai te cuidar. E os anjinhos vão te despertar. Hoje, meu bem, tens um outro lar onde a maldade bem longe vai ficar. Teu coração vai desabrochar livre e tranquilo em teu novo lar e o meu amor nunca irá meu bem, dorme, meu bem, dorme, ninguém vai te assustar. Dorme, meu bem, dorme, ninguém vai te assustar. Nada.